gente tá começando, gente, por favor, sentem-se nos seus lugares, fiquem muito à vontade. A gente vai começar uma peça agora, a gente vai começar quando a gente quiser. Veja já, é só a gente combinar. Eu faço essa fantasia e você finge acreditar. Mais um. Veja já, é só a gente combinar. Eu faço essa fantasia e você finge acreditar. Amor, honey, meu amor, carinho. O que passou, honey? O que passou? Eu consegui. Honey, eu finalmente consegui. Do que você tá falando? Amor, lo logré. Não. Sim. Não. Sim. Não. Um air fryer. É o air fryer. Vamos ligar. Alright. Melhor colocar alguma coisa dentro, É não? verdade, pô. Pão de alho. Carinho? Wait. O que passa? É rádio. É rádio, sim. It's a party in the USA. Yeah. Ai, eu nem acredito que estamos diante disso. Eu me lembro quando você falou a primeira vez sobre uma air fryer. A gente tinha acabado de chegar na Terra da Liberdade. Você saiu correndo do aeroporto porque disse que queria comer um autêntico hambúrguer. A gente parou na frente da loja de eletrodomésticos e seus olhos brilhavam. Eu te falei que valia a pena vender o nosso carro pra vir pra cá. É só o começo, amor. Eu vou construir toda a nossa casa. E vai ser toda smart. Como que foi hoje, amor? O quê? No trabalho, como que foi? Foi ótimo. É? Uhum. Não parece que foi ótimo. Foi bom. Então não foi ótimo. Foi bom enquanto durou. Ah, não. O que aconteceu? O que aconteceu é que eu tava colocando a plaquinha no meu copo e aí quando eu fui... Plaquinha no copo? É, Rita, meu trabalho. Eu achei que você era colador de pixel de painel de propaganda. Não, esse é meu trabalho da quarta-feira. Hoje eu era funcionário da fábrica Greenwich, EDC Verde, que produz copos descartáveis que vem com uma plaquinha escrito recicle. Amor, que orgulho. Obrigado, amor. Que bom que alguém tá lutando pela causa ecológica. Enfim, eu tava colocando a última plaquinha do dia e o Mr. Greenwash, meu chefe, chegou na minha mesa e disse: escuta, Pablo. Eu disse: é Juan, senhor. E ele disse: ok, Pablo, escuta. Chegou um caminhão com mais um carregamento de copos de plásticos, todos eles com parafuso a menos das plaquinhas. E acontece que o caminhão que estava levando o carregamento de hoje acabou de cair em cima de alguns grevistas. Sabe como é, né, Pablo? Uma notícia ruim sempre vem com uma notícia boa, né? E acontece que daqui a pouco vai chegar um terceiro caminhão para compensar o caminhão que capotou e, bem, a gente vai precisar que você fique aqui na empresa o resto do dia. Digo, da noite. E talvez do dia também, sabe? O de amanhã. E possivelmente o de depois de amanhã também. Sabe como dizem, né, Javier? Não tem almoço grátis. Ok, boa sorte. Eu olhei pra ele e eu falei: tá bom, senhor. E ele falou: what? E eu disse: muy bien, senhor. E ele: tá bom. Sabe, Rita, talvez algum outro dia eu teria pego a minha parafusadeira e feito o lote novo de copos. Eu sei que eu deveria ser grato. Eu sou grato, Rita, eu sou grato. A empresa propositalmente deixa de usar máquinas automáticas para parafusar as plaquinhas porque o Sr. Greenwash tem um profundo respeito pelo valor do trabalho humano. Pelo menos foi isso que o RH me disse. E o setor de marketing. Mas aí aconteceu uma coisa. Alguma coisa tomou conta de mim. Não sei, Rita, eu te prometo, eu não sei o que foi. No que ele se virou, eu disse: Mr. Greenwash! Pra puta que pariu, hijo de puta, concha tomada do caralho, vai tomar no seu cu! Ele não entendeu uma palavra do que eu disse, mas também não gostou de eu não ter falado inglês. Me mandou pro olho da rua. Juan, uma oportunidade dessas de ouro, perdida por causa de um surtinho. Eu disse que eu não sei o que aconteceu. Puxa, o que eu poderia fazer? Ele te pagou alguma coisa? Pagou, eu recebi todo o restante do mês até o dia de hoje. Mr. Greenwash, generoso até o final. Sabe, a maioria dos entrepreneurs por aí não dariam nem isso. Ai, que bom. Quanto que foi? O quê? A quantia que você ganhou, ué? 300 moedas de liberdade. Bom, dá pro gasto. Dá, sim, tá. É bom a gente segurar bem esse dinheiro, viu? Eu não sei. Não sabe o quê? Não sei se era tão melhor assim ter segurado o dinheiro. Você gastou esse dinheiro?
No quê? Tá bom. Juan, esse dinheiro vai fazer falta, amor. Air fryer também ia fazer falta. Você foi muito irresponsável. Mas é importante pra nós. Para pra pensar quanto tempo a gente economiza pra cozinhar. E você vai usar esse tempo pra quê? Tudo que economiza tempo é importante pra gente. Isso aqui é investimento. A gente não pode se negar uns luxos de vez em quando, Mas né? a gente precisa segurar as pontas. Eu tô cansada, sabe? Eu já sou private shopper de terceira idade. E daí? Eu sou colador de pixel de painel de propaganda. E eu sou terapeuta estabilizada. Eu sou terapeuta especializada em culpa branca pra classe média. E eu trabalho no fim de semana fazendo entrega de pílula de dor de cabeça. E aí? Pera, você não comentou que tinha uma empresa abrindo umas É vagas? verdade, boa. No que eu tava saindo da empresa, o pessoal comentou sobre uma vaga de perfumador de saco de lixo. Lixo reciclável? Não disseram, meu amor, mas eu espero que sim. Não adianta nada a gente ter 15 empregos cada um se você gasta tudo assim que consegue. Dinheiro serve pra quê, Rita? Pra ficar no bolso? Eu quero coisas legais tanto quanto você, mas a gente não precisa comprar tudo que vê por aí. Não, você não acabou de falar do dia que a gente chegou? E o que tem? Que meus olhos brilharam e tal? Pô, eu achei que era o nosso sonho. Air fryer? Não é air fryer, não é air fryer pela air Então, fryer. pelo quê? I don't know. O que te deu pra comprar a primeira coisa que você viu na frente? Eu não sei o que hein? me deu. Eu tô tentando te fazer feliz. Com uma air fryer? Amor, Oi? você não acha um pouco estranho que nós tenhamos um emprego por período por dia da semana? É um pouco estranho. Acho que é o preço da liberdade, né? Não tô me sentindo tão livre assim? Fala uma coisa que você quer. Qualquer coisa. Qualquer coisa? Qualquer coisa. Sei lá, paz mundial? Não, Rita. Alguma coisa aqui pra casa. Uma geladeira maior. Qual que é o problema da nossa? É pequena. Aliás, não é pequena. Aliás, é um frigobar. É um frigobar smart. Não, tá, desculpa. Pode falar qualquer coisa que vier à sua cabeça. Tá. Uma cama maior, bem macia. E o que mais? Aqueles sofás que dobram no meio, sabe? Que transforma em cama. Que tem porta-copo. Que tem uma entrada com carregador. E que também tem um painel de carregador pro celular. Daqueles que a almofada esquenta o bumbum e tal. Exactly. E que é reclinável. Que vem com controle remoto. Isso! Pra você escolher o tipo de vibração de massagem. Um sofá, cama, poltrona, cadeira de massagem. Daqueles que conectam com Wi-Fi e toca música. Perfeito! E eu ia querer um copo. Copo? Um copo, daqueles grandes que não deixam o líquido esfriar nem esquentar. Ah, uma garrafa térmica. Não. Um copo. Grande. Um copo térmico. Eu quero uma mesa pequena que abre e fica maior. Um videogame que pega sinal de TV a cabo. Você nem vê TV a cabo? Tá, mas eu quero, ué. Ah, e um cigarro elétrico. Você não fuma? Mas eu posso começar a fumar. Ah, e que tal aquelas pias, sabe? Aquelas que tem uma torneira maleável, que vem com uma tábua que também é maleável pra você fazer o que quiser, cortar fruta, espalhar, lavar e tal. Você nem vai tocar nisso. Quem lava a louça aqui sou eu. Ah, já sei o que eu quero. Uma lava-louças. Lava-louça automática. Isso, exatamente isso. Sempre foi o meu sonho ter uma lava-louças na Terra da Liberdade. Caramba, isso dá uma peça, hein? E o seu sonho de atriz? Isso também. Mas se eu conseguir viver de atriz, a primeira coisa que eu vou fazer é juntar dinheiro pra comprar uma lava-louças. Então, eu acho que eu vou largar tudo. Como assim? E você também. Rita, chega. É hora da gente ir atrás dos nossos sonhos. O que você tá falando, irmão? Imagina só. Essa casa repleta de sonhos. Uma vida como a gente queria. Um negócio Amor, eu vou... Você falou que não queria um musical. Desculpa. Enfim, eu vou abrir um negócio. Negócio de quê? De qualquer coisa. Agora eu entendi, Rita, você tem razão. É estranho mesmo que a gente trabalhe tanto quanto a gente trabalha. Então, começando hoje, eu dou um fim nisso. Liberdade, de fato. Trabalhar sem enriquecer mais ninguém além da gente. Eu posso inventar alguma coisa, um serviço. Eu sou bom de inventar serviço. Eu posso fazer um aplicativo. Mas, amor, como que você sabe que isso vai dar Rita, certo? entenda. Desde que o mundo é mundo, grandes homens fazem grandes invenções e fazem a roda girar. É assim que a sociedade vai pra frente. Quando o Mr. Greenwash começou, ele não tinha nada. Deu um salto no escuro. Apenas um sonho e uma herança e se atirou em direção ao desconhecido. O mundo é de quem arrisca, você entende? Ninguém acreditou nele quando ele fez o primeiro protótipo de copo de plástico pró-reciclagem. Agora ele tá aí. Saiu na lista Forbes Under 30 de empresários de ramos de copos de plástico de sucesso médio entre 27 e 28 anos. E ele é o mais rico da lista.
Você disse Mr. Greenwash? E o ponto é, eu posso ser o próximo da lista. Não, maior ainda que ele. Por que parar por aí? Eu não preciso ser o dono de uma fábrica de copos de plástico, não. Eu posso abrir uma agência de inventores. Imagina só, inventores sob demanda. Você cliente, pensa numa coisa que você precisa que seja inventada, liga pra minha agência, eu faço conexão entre você e um inventor mais qualificado de acordo com a sua necessidade. De onde vão sair esses inventores? Eu tenho certeza que tem uma porção de inventor por aí em busca de liberdade, sabe? O Mr. Greenwash, ele começou a empresa com uma pequena herança. Começou com 10 funcionários. O tempo passou, ele foi comprando a liberdade um atrás do outro e hoje, 103 funcionários. Ó, eu posso até começar com essa meta. 103 gênios. É isso que eu preciso. Fim de semana.